Eu sempre brincava com todo mundo que meu grande sonho era ter um programa de TV chamado Dando Real com a Bruna Amaral, porque eu sou bem conhecida entre os meus amigos de ser aquela pessoa assim que vai lá e dá a real, assim, quando alguém me pergunta uma coisa, eu dou a real. Eu não sou aquela pessoa louca que chega e olha pra alguém e faz um comentário aleatório, mas quando as pessoas me perguntam, eu sou conhecida por dar opiniões verdadeiras e sinceras, o que nem sempre todo mundo gosta, né? Seguindo essa minha ideia de um dia fazer o Dando a Real com a Bruna Amaral, hoje eu vou dar a real sobre o tal do intercâmbio de high school, né? Que é o intercâmbio no ensino médio. Eu sou a Bruna Amaral e hoje o nosso assunto aqui é só apenas dando a real sobre o intercâmbio de ensino médio. Sim, se você não sabe bem o que é o intercâmbio de high school e como é que ele funciona, é só pegar, clica aqui em cima, que eu já tenho um vídeo aqui inteirinho só explicando pra vocês como é esse intercâmbio, como é que vai fazer e tudo bonitinho. Eu também já fiz um outro vídeo que também tá aqui, que é só sobre algumas das melhores bolsas pra quem tá no ensino médio e quer fazer intercâmbio durante o ensino médio. Mas a nossa primeira real de hoje, ela é a seguinte. A primeira real que eu vou dar pra você sobre o intercâmbio de ensino médio é que, se você precisa de uma bolsa, você precisa abrir o seu coração. Sim, existe uma diferença muito grande de você querer uma bolsa e de você precisar de uma bolsa. Quando você precisa de uma bolsa, é porque você não vai ter condições de pagar por aquilo se você não tiver uma bolsa de estudos. Quando você quer uma bolsa, é simplesmente porque, bom, ganhar uma bolsa seria legal e uma bela de uma ajuda. Se você precisa de uma bolsa, o que eu vou dizer pra você é o seguinte: abra seu coraçãozinho, abra sua mente e não fique nessa coisa assim, ah, eu preciso de uma bolsa para estudar no lugar X. Porque se você precisa de uma bolsa para estudar, para fazer intercâmbio de high school, o que, que você tem que fazer? Você tem que se inscrever para absolutamente todos os concursos que abrem, para todo tipo de país e abrir o seu coração. Por quê? Porque abre pouquíssima bolsa por ano, só para fazer um pedaço do ensino médio no exterior e tudo mais. Então, assim, esses concursos são super concorridos. Esses concursos não abrem sempre. Então, assim, abra seu coração. Eu mesma, quando fiz intercâmbio de high school em 2003, fui para a Alemanha, não porque a Alemanha era o grande sonho da minha vida, porque eu sempre sonhei ir para a Alemanha, porque sei lá, porque eu tenho família alemã, porque eu sempre sonhei em aprender alemão. Eu fui para a Alemanha porque era o lugar mais barato, gente. Era o lugar que, dos que me interessavam, era o mais barato, e eu disse, dane-se, vou para o lugar mais barato e vou lá e vou aprender alemão, e acabou sendo a melhor decisão que eu tomei na minha vida. Então, assim, gente, se você precisa de uma bolsa, se você precisa de uma ajuda financeira para você poder ir fazer o seu intercâmbio, ou se você tem uma grana aí meio restrita que você pode conseguir para fazer esse intercâmbio, abre seu coração, vai, olha para outros destinos, pensa em outros lugares, que assim, tenho certeza que a experiência em si vai acabar sendo maravilhosa, não importa onde for que você esteja. A segunda real que a maioria das pessoas não gostam, não querem, não conseguem encarar quando elas querem fazer o intercâmbio de ensino médio é que é o seguinte: pode ser que aconteça que você tenha que repetir o ano depois de fazer um intercâmbio durante o ensino médio. Pode ser. Se você não quer que isso aconteça, tá aí uma outra verdade, né? Se você não quer que isso aconteça, você tem que conversar. Primeiro, conversar muito bem com a sua escola no Brasil para ver como é que você poderia fazer. Não sei se você vai ficar um ano, se você vai ficar 6 meses, que tipo de matéria você tem que cursar, como que você vai resolver isso. Muito antes de você ir começar a conversar sobre isso com a sua escola no Brasil, ou então escolher algum tipo de programa em que você vai terminar o ensino médio e que você vai receber de fato o certificado de que você concluiu. Por exemplo, eu não ia ter nunca como ter concluído o ensino médio na Alemanha, quer dizer, eu até teria, mas aí eu teria que fazer muito mais anos do que eu tive que fazer voltando para o Brasil e repetindo de ano, que no fim eu não repeti de ano, eu acabei fazendo, como é que é, EJA, que chamava supletivo na época, porque eu já era maior de 18 anos, eu disse, não vou perder tempo ficar fazendo mais 6 meses de escola, sendo que eu posso só ir lá, faço as provas, termino o ensino médio e, gente, ó, olha aí,
fiz supletivo e tô aqui. Ganhei várias bolsas, passei na universidade, fiz mestrado. Não sejam tão preconceituosos, né? Porque no fim das contas, bom, eu tive que fazer porque eu voltei das duas uma. Ou eu fazia mais um ano de colégio, ou eu terminava o colégio ali, acho que foram o quê? 4, 5 meses que eu fui lá, fiz algumas provas para as coisas que faltavam e terminei o ensino médio. E, gente, não é nenhum drama, não é nenhum fim do mundo, ninguém vai morrer, vocês não vão deixar. Ah, vocês vão perder 1 milhão de oportunidades na vida de vocês porque isso aconteceu. Ninguém vai morrer por causa disso. Eu sou aqui a prova viva de que isso não mata ninguém e não vai, nossa, tirar todas as suas chances de conseguir qualquer coisa na vida só por causa disso. A nossa próxima real sobre o intercâmbio de ensino médio é o seguinte: por favor, aproveitem essa oportunidade. Não importa se vocês foram, sei lá, para Dinamarca, para Alemanha, para Rússia, para o México, aproveitem a oportunidade e aproveitem para aprender o idioma do lugar. Quando eu fui para Alemanha, várias pessoas pensavam assim: ai, nossa, que coisa inútil, aprender alemão, para que aprender alemão? Ninguém precisa desse idioma, blá blá blá. Ai, o negócio mesmo é fazer intercâmbio de high school nos Estados Unidos ou então no Canadá. Se eu tivesse feito intercâmbio high school nos Estados Unidos ou no Canadá, eu não ia ter ganhado 300 mil bolsas para estudar na Alemanha. Então, assim, sabe, deixa o que os outros pensam e o que os outros falam para lá e aproveitem essa oportunidade para aprender o idioma do lugar onde vocês estão e não caiam na besteira de ou só andar com aluno estrangeiro ou só andar com brasileiro e só falar ou português ou inglês o tempo inteiro, se o idioma do lugar onde vocês estão não for o inglês. Não façam isso com vocês mesmos, porque vocês vão acabar se arrependendo. É, não façam isso. Porque assim, tá, vai ser legal e tal, vocês vão conhecer um monte de gente, vão se divertir, mas, né, assim vocês vão perder uma super oportunidade de aprender e de ficar mesmo assim dentro de uma cultura e de um idioma de uma maneira que vocês provavelmente não vão mais ter a mesma oportunidade na vida. Então, aproveitem. Uma outra real sobre o intercâmbio de high school, né, o intercâmbio no ensino médio, é a seguinte: idealizar demais a família ou o lugar para onde você vai é uma péssima ideia. Várias pessoas se dão super bem. Eu já dei aqui várias dicas num vídeo que tá aqui em cima sobre como fazer para se dar bem com uma host family no exterior e tudo mais. Mas assim, gente, às vezes a gente se dá bem ali, passa aquele ano e tal. Às vezes a gente vai ter aquele conflito meio grande, ou sei lá, ou com seus host brothers ou sisters, as outras crianças ou as jovens da família que também vão estar lá, ou às vezes até com os próprios pais. Mas assim, gente, é paciência, é conversar, é, né, assim, ver muito bem o que que tá acontecendo, qual é o motivo do conflito, porque não é para todo mundo assim que vai ser tipo, ai, nossa, aquele super maravilhoso relacionamento. Às vezes vai ser apenas um relacionamento ok e também tá de boa, sabe? Então, assim, tentem não ficar idealizando demais, assim, ai, a família ou a própria escola para onde vocês vão e as pessoas e tudo mais, assim. Vão abertos a ver o que que vai acontecer e também, assim, a, né, tentar entender as outras pessoas, entender por que que aquelas pessoas agem daquela maneira, porque as pessoas são muito diferentes em outros países, então, assim, é bom ficar sempre ligado. A última real que eu quero dar para vocês sobre o intercâmbio de ensino médio é: gente, calma! Vocês são todos muito novinhos! Se vocês não ganharam uma bolsa, não conseguiram fazer o intercâmbio para estudar fora no ensino médio, calma! A vida de vocês não acabou! Tá tudo bem, ainda existem várias outras chances para vocês fazerem intercâmbio, para conseguir bolsa de estudos. Isso não transforma vocês em pessoas piores, pessoas menos capazes. Então, assim, fiquem tranquilos. E assim, quanto mais seleções vocês tentam durante a vida, mais vocês vão aprendendo. O importante é você ir tentando seleções diferentes e no final, se não deu certo, não apenas ficar, ai, triste, deprimido, ai, meu Deus, minha vida acabou. Tudo bem, é normal, a gente fica triste e tudo e tal, mas assim, tenta olhar para o processo e ver assim, pô, no que eu errei? O que eu podia ter feito diferente? No que eu posso me aperfeiçoar? O que eu posso fazer melhor da próxima vez? Tentem olhar para isso um pouco assim. Eu sei que é um pouco difícil quando a gente tem aí, sei lá, 15, 16, 17 anos e tudo parece um grande fim do mundo, mas não é, viu?
Não é? E vão aparecer outras milhares de oportunidades durante a vida. Então, não entrem nessa pira assim de ficar desesperados. Ai, meu Deus, porque se eu não ganhar essa bolsa, porque se eu não conseguir. Calma, fiquem tranquilos, a vida é longa e cheia de oportunidades. E vocês sabem que sempre que vocês precisarem de ajuda para falar sobre intercâmbio ou estudar fora, procurar a bolsa de estudos, é só passar no Partiu Intercâmbio. O nosso buscador de bolsa de estudos, o link tá aqui embaixo para vocês, tá recheado de oportunidades, tá sempre cheio de coisa aí para todos os níveis e tipos e países que vocês puderem imaginar. Passem lá. Deem uma olhada e vocês sabem, né? A gente tá em todas as redes sociais, então só passa aí, segue a gente em todos os canais, bate um papo com a gente, deixa o seu comentário aqui embaixo e terça que vem eu tô de volta. Tchau!